Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open, it just took some time. Just stay for a little while. So just stay for a little while. Oi, gente, bom dia! Começando mais um vídeo aqui no canal. E no vlog de hoje vocês vão acompanhar o meu dia aí, vai passar esse dia aí comigo. Eu tenho bastante coisa pra fazer hoje. Eu sempre gosto que meu dia seja produtivo. Eu não gosto muito de ficar parada. Tô vendo coisa pra fazer, eu gosto de ir fazendo, organizando as minhas coisas, né? Fazer aquele cafezinho gostoso da tarde também. Então vocês vão acompanhando esse dia aí comigo. Eu espero muito que vocês gostem. Deixa um like aí no vídeo, que ajuda muito na divulgação do canal. Se inscreve também aqui no canal, que a gente tem vídeo aqui de segunda a sexta-feira, tá? E vamos lá conferir mais um vídeo. Hoje aqui em casa, gente, amanheceu tudo organizado, olha só que beleza. Hoje de manhã eu somente lavei as vasilhas aqui que tinha aqui do café, e tinha alguns copos de ontem, né? Mas ó, tudo limpinho. E hoje, gente, a casa tá toda organizada, então vou dar mais atenção à área externa, né? Já que, ó, tá tudo em ordem, tá vendo? Então não tem necessidade de eu mexer na casa. Ó, o Bernardo tá aqui. Fala um oi. Oi. Tô jogando. Tá jogando um joguinho? Aí de manhã ele fica um pouquinho no celular jogando o jogo. O quarto dele também já tá em ordem, eu organizei a cama dele. O quarto também dele tava limpinho. Ó, tudo certinho aqui. Aqui no meu quarto também já tá tudo em ordem, gente, ó. Tá vendo? Então hoje vai ser mais a área externa que eu vou dar uma organizada, limpar. Tá precisando demais, porque aqui tem muito pó, né? Tem o lavabo também, que eu vou dar uma lavada pra ficar bem limpinho. Porque durante a semana, aí eu já dei bastante atenção pra casa. Aqui na minha área externa tá assim, tá vendo? No momento, essas bancadas estão tudo empoeiradas, gente. Então tô precisando limpar. Eu tenho uma roupa aqui pra recolher também, pra poder guardar, separar as que eu vou passar também. Tenho que jogar uma água nesse chão que tá precisando. Eu vou aproveitar, porque hoje eu vou lavar roupa, aproveitar esse sol. Aí a água que a máquina solta, eu vou e jogo aqui, fica tudo cheirosinho. E a gente aproveita a água, né? Não desperdiça. Ó, a minha pia tá assim, ó. Ela tá empoeirada, ó. Então eu vou esfregar aqui tudo, limpar tudo. O meu fogão também, gente, tá todo sujo. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Eu fiz fritura aqui ontem, pra não sujar lá dentro. Então sujou aqui fora. Então eu vou limpar, tirar essas grades pra lavar. Deixar esse fogão bem limpinho. Deixa eu mostrar o lavabo pra vocês. Ó, meu lavabo tá assim. Ele fica sempre arrumadinho, mas devido a ele ser aqui fora, acaba empoeirando, né? Vai sujando. Então eu vou dar uma lavada aqui, né, rapidinha, pra deixar ele bem limpinho, trocar os tapetes também. E é isso. Aí eu acho que eu já vou começar pelo lavabo e depois eu vou lá pra área gourmet. Mas primeiro eu vou colocar as roupas pra lavar. Banheiro aqui, gente, com água sanitária e detergente, tá? Coloca um pouquinho de água,
água sanitária, detergente aqui na vasilhinha. E eu vou esfregando tudo com essa mistura. Agora eu vou finalizar aqui a pia. Pra finalizar, depois de sequinha, eu venho passando lustra móveis, tá? Pra dar brilho. Eu gosto de passar assim um pouquinho. Depois que seca, eu só venho lustrando. Já temos banheiro limpinho por aqui, gente. Olha só, tudo limpinho e organizado. É tão bom, né? A pia brilhando, ó, com lustra móveis. Fica ótimo. Coloquei esse tapetinho azul que eu acho que dá super certo com o banheiro, né? De crochê. Ficou bem lindo, ó. Olha só, é outra coisa, né? Tirei o pó também ali das prateleiras de madeira. Passei lustra móveis. Ficou bem brilhante. Passei um limpa-vidros aqui, ó, no espelho. Troquei a toalhinha. Tudo limpinho, gente, ó. Ai, tão bom. Tão cheiro. Aí agora, né, que o banheiro já tá limpinho, vamos lá partir pra área gourmet. Deixa eu organizar aqui a nossa área aqui, deixar bem arrumadinha, limpinha. Aí primeiro eu vou recolher essa roupa aqui, pra eu poder tirar o varal. E depois eu já vou partir pro fogão primeiro, limpar todo o fogão, lavar ali as trempas, as gradinhas, pra depois vir aqui pras bancadas. Então bora lá. Então vamos lá, gente, meu fogão tá bem sujo, então eu vou tirar as pecinhas aqui pra lavar. E pra limpar o fogão, eu uso Cif cremoso, ó, esse aqui, tá vendo? Gente, dá muita diferença, principalmente em fogão assim de inox, ó, o brilho é outro, dá muito brilho. Eu gosto muito de usar o Cif nesse fogão aqui, que dá muita diferença, tá? Então é o Cif que eu vou passar, depois eu enxago bem, tem que tirar bem, tá? E depois eu venho finalizando com um paninho seco, lustrando, tá bom? Então bora lá.
Olha só, gente, que diferença do fogão. Ficou muito brilhoso, bem limpinho, tá vendo que diferença? Gosto muito do Cif, ó, aqui na frente também ficou todo brilhoso. Lavei aqui os botõezinhos, lavei tudo aqui, né? Ó, tudo limpinho. E eu liguei as chamas, gente, pra poder terminar de secar as trempes, né? Pra garantir que tá sequinha, pra gente não correr risco de acabar enferrujando essa partezinha aqui pretinha, né? Então, sempre que eu lavo as trempes, eu gosto de fazer isso. Apesar de eu já enxugar elas, ainda gosto de ligar o fogo alguns segundinhos só. Só pra terminar de secar, se caso tiver sobrado alguma parte úmida. Agora eu vou vir aqui pras bancadas. Nas bancadas eu vou usar esse Veja Cozinha desengordurante. Tá? Mas pode ser aquela misturinha também de água, vinagre, detergente de coco, tá? Que eu uso também. Eu tô usando essa aqui que faz tempo que esse produto tá aqui em casa e eu nunca acabo com ele. Depois, quando eu terminar de limpar tudo, eu finalizo com o Lustra Móveis. Igual eu fiz lá no banheiro, depois que tiver tudo limpinho, eu passo o Lustra Móveis, depois lustro, que fica brilhante. You should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Oh, let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Without alibis, shout at the night, rage at the lies. Don't let the fear control, it's deep within. Oh, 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 oh. Until the sky has fallen, I'll be around. I'll be there night and day. I'll be there both night and day. Until the stars have fallen onto the ground. Pages are turning under the clouds. Got used to the hiding, now you're feeding the doubt. Let me show you the silver lining, how to tame them and then to ride them. 'Cause you weren't meant to.
to be caught counting days. That's not your place. Shout at the night, rage at the lies. Don't let the fear control us deep within. Oh, oh, oh. Until the sky has fallen, I'll be around. I'll be there night and day. Be there both night and day. Until the stars have fallen onto the ground. I'll be there night and day. Be there both night and day. Oh, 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 night and day. Oh, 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 night and day. I'll be with you. Que diferença que faz uma limpeza, gente. Nossa. Deu um trabalhinho, mas tá tudo limpo. Olha só. Que diferença, olha. A mesa brilhando. Ó, passei um lustramóveis aqui. Tudo limpinho. As bancadas brilhante. Banquetas também limpei. Ó, tudo limpinho aqui, gente. Que diferença essas bancadas. Olha só. Olha só que diferença, gente. Tudo limpinho. Chão lavado. Aproveitei a água da máquina, né? Aqui na pia também, tudo limpinho. Esfreguei aqui tudo. A pia, ó. Ficou limpinha. Ai, que paz que dá, né? Muito bom. Agora que aqui tá tudo em ordem, eu vou ali colocar no varal a roupa que acabou de lavar, as toalhas, enquanto já tá batendo mais roupas, né? Gente, eu já corri aqui pra fazer o almoço, porque o Cláudio tá trabalhando lá em cima, no banheiro, e esse tipo de serviço dá muita fome, né? Então eu não gosto de ficar atrasando muito o almoço. Então já corri aqui pra fazer, já refoguei um feijão aqui, ó, já tá até pronto, ó. O arroz também já tá pronto. Na verdade, só tô esperando o bife mesmo. Tô fazendo um bife aqui, vou fazer acebolado. E aqui, ó, eu tenho a batata frita que quase queimou, né? Coloquei aqui, fui lá fora mexer com algumas coisas e quase queimou, mas, ó, tá fritinha. É o mesmo cardápio, né, que eu fiz outro dia aqui com vocês. Mas o Cláudio gosta muito desse tipo de comida, gente. Arroz, feijão, batata frita e bife acebolado. Ele gosta demais. Aí ele me pediu pra fazer. Eu tô fazendo aqui, né, pra agradar o maridão. Aí estou esperando mesmo o bife aqui fritar, já tá prontinho. Enquanto o bife termina de fritar, a gente já vou fazendo um suquinho aqui, né? Que aí a hora que ele terminar, já tá tudo prontinho. Ó, vou fazer um suco de melancia. Eu guardo a minha melancia assim, ó, toda picadinha, que aí já facilita, né? Se você quiser comer, você coloca num prato e come. E pra fazer suco também já facilita. Daqui eu já passo direto pro liquidificador. Eu amo suco de melancia, o Cláudio também, Bernardo. Melancia! Você gosta? Eu quero uma melancia. Tá, eu vou te dar, peraí. Agora eu venho colocando uma água geladinha. Coloco um pouquinho de açúcar, bato e coo. E tá prontinho, é bem rapidinho. Pronto, gente, finalizei aqui, ó, o bife. Olha só que delícia que ficou. A batata também já coloquei aqui numa travessa. E o nosso suco de melancia, olha só que delícia, gente. Fica um suco muito lindo, né? Olha, lindo.
E é muito gostoso, eu gosto demais desse suco de melancia. Eu me distraí ali com o Bernardo após o almoço, fiquei ali brincando um pouquinho com ele, que ele ficou pedindo pra eu brincar com ele, né, gente? Então a gente tem que dar um pouquinho de atenção. Então fiquei bastante tempo lá brincando com ele. E agora eu vim aqui fazer um cafezinho da tarde pra gente. As vasilhas do almoço eu já lavei, deixei aqui, limpei o fogão, então tá tudo limpinho. Eu vou fazer um lanche rápido pra tarde aqui, gente, porque se eu for fazer bolo vai demorar demais. Então vou fazer um lanche muito gostoso e rápido. Vocês vão ver, vou mostrar aqui pra vocês. Já coloquei até água ali pra esquentar pra fazer um cafezinho, porque é muito rapidinho esse biscoito. Vou fazer tipo um biscoito de polvilho, sabe? Só que é um biscoito mais rápido. Ele não vai ao forno, tá? Eu falo biscoito de polvilho, mas ele fica tipo um pão de queijo mesmo. Vou fazer ele na sanduicheira, então ele não precisa ir no forno, é muito rapidinho de fazer, tá? Aí eu vou usar uma caixinha de creme de leite. Eu vou colocar aqui também uma xícara e meia de polvilho doce. Pode ser o polvilho azedo também, tá, gente? Mas aqui eu tô usando doce. Eu ralei aqui 100 gramas de queijo. Esse queijo aqui é o queijo canastra, mas você pode fazer com queijo mussarela também, que dá certo. Eu peguei o queijo que eu tinha aqui no dia e tô fazendo com ele mesmo, mas dá certinho. Aí é 100 gramas. Vou colocar aqui também, gente, 3 colheres de sopa de óleo, tá? Se você não quiser usar óleo, pode ser azeite. E eu vou colocar aqui também sal a gosto, tá? Quantidade de sal que você quiser colocar. Aí agora eu venho mexendo. Ele vai começar a virar uma massinha. Então eu vou ter que fazer na mão, tá? Mexi aqui um pouquinho. Agora eu vou ter que amassar na mão. Olha, gente, aí vai virar essa massinha aqui, tá vendo? Ó, uma massinha assim. Aí agora a gente vai enrolar essa massa, ó. Vou pegar um pedaço aqui, vou fazer uma bolinha. Aí depois que eu fiz a bolinha, eu venho e dou uma achatada assim, ó. Tá vendo? Fica assim. Aí eu vou fazer esse moldezinho aqui com todos antes de colocar na sanduicheira. Ó, gente, então terminei de moldar aqui, deu 6 biscoitinhos, tá? Aí eu já coloquei a sanduicheira pra aquecer aqui. E agora eu venho colocando os biscoitinhos de polvilho pra poder assar nela. Ó, coloco de dois em dois assim, ó. Vou fechar. E vou contar aqui quanto tempo vai levar pra eu falar pra vocês. Se você quiser fazer naquelas máquinas de waffle também, pode fazer que dá certo. Se quiser também fazer no forno, pode fazer, gente. Só que a ideia aqui que eu quis passar pra vocês, que é uma coisa prática, rápida, no forno vai demorar aí cerca de uns 30 minutos, né? Pode fazer na air fryer também, só que na air fryer eu não sei dizer quanto tempo, tem que ficar de olho, né? Mas na sanduicheira dá super certo, tá? Ó, gente, deixa eu abrir aqui. Olha só que delícia, ficou 8 minutos aqui na sanduicheira, olha como que ele ficou, ele até grudou um no outro. Olha só como que ele cresce. Ó, aí agora eu vou tirar ele aqui, já tá soltinho. Vou só repartir aqui, gente, que delícia. Fica crocantezinho por fora e macio, sabe, por dentro. Fica muito bom. Olha pra você ver como que ele rende, gente. Olha o tamanho que ficou. Coloquei eles pequenininhos aqui, olha o tamanho que já tá. Vou colocar aqui, tirar esse e vou colocar os outros pra fazer também. Enquanto vai assando ali na sanduicheira, gente, já vou coando o café pra já ir adiantando, que aqui a água já ferveu. Gente, esse biscoitinho com o café é muito, muito bom. Eu gosto demais porque fica aquele biscoitinho úmido, sabe? Fica muito bom. Não fica seco. Com o cafezinho, né? Dá certinho. Take me on a treasure hunt. When they sing and dance.
gente. E olha só que delícia que fica o nosso biscoito de polvilho. Gente, tem que ver o cheirinho que tá aqui em casa. Tá muito bom, muito mesmo. Olha como rendeu. Rende demais, ele fica bem grandinho, ó, que ele cresce. Ó, tá vendo? Eu até cheguei a pegar uma bolinha e dividi ela em duas, porque eu tinha achado que ela tava muito grande. Então acabou dando 7 biscoitos desse tamanho, gente. É muita coisa, olha só. Deixa eu partir pra vocês verem como fica por dentro. Olha só, gente, como que ele fica por dentro. Olha isso. Que delícia. Olha só. Gente, olha isso, que delícia. Ele fica crocante por dentro, ó. Fica assim, igual vocês estão vendo aí, ó. Olha isso, que delícia. Com um cafezinho. Gente, bom demais, viu? Muito, muito bom. Façam aí que vocês vão gostar. E é muito prático, né? E rende. A gente ama receita que rende, né? Olha, olha isso. Ai, delícia. Agora eu vou colocar um cafezinho aqui pra gente tomar um café. Gente, agora eu tô aqui no quarto velado de novo. Pensa no menino que tá elétrico hoje. Gente do céu, ele só fica suado. Ele não tá parando um minuto. Quer brincar com a gente também, né, Bernardo? Uhum. Hoje ele tá muito elétrico, gente. Eu falei com vocês que ele entendia muito fácil. Então, se ele tá brincando aqui, rapidinho já entendi, já quer outro brinquedo, já quer outra coisa. Então, ele tá com muita energia, ainda mais que tá sem ir nas aulas, né? Tô com muita energia. Tá com muita energia, uhum, né? Ó, vou mostrar a língua não. Gente do céu, vocês viram o Bernardo quietinho aí? Ele, assim, ele é um menino muito quietinho, muito comportado. Mas é criança, né, gente? Então ele é bem agitado também. Ele é bem agitado. Mas aí eu tava aqui com ele, depois a gente tomou café. Gente, que delícia esse biscoito. Muito bom, o Bernardo comeu um monte, né, Bernardo? Aham, comeu. É macio, né? Lembra pão de queijo? Uhum. Lembra, não lembra? E é isso, gente. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, né, de ver um pouquinho do meu dia. Agora eu vou tomar um banho, já tá à noite já. Tomar um banho, sentar ali no sofá, ver alguma coisa que a gente merece, né? Depois de um dia cansativo, né, filho? Aham. Uhum. Tô toda descabelada, ó. Aham. Uhum. Não tem jeito, né, gente? A gente, quando tá em casa, tanta coisa pra fazer. Se você gostou do vídeo, dá o quê? O like! Se inscreve no canal! E ativa o sininho! Olha, gente, esse menino tá muito esperto, isso mesmo! Então é isso, gente. Beijo pra vocês, obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!